Fala aí pessoal, tô no começo do vídeo pra avisar vocês que todos esses vídeos aí são de maratonas, beleza? Alguns vídeos são repostados que o YouTube excluiu, como vocês sabem, o YouTube excluiu 500 vídeos meus aí um tempo atrás. E eu tô repostando algum deles e nesses vídeos aí tem uma palavra escondida, cada vídeo é uma palavra diferente. O primeiro que pegar essa palavra e me mandar lá no Instagram vai estar ganhando uma skin de 5 a 10 reais aí, vai depender da skin do vídeo. A desse vídeo aqui é uma Glock, bem nice, valeu. Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte! Beleza, bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou mais um dia aqui no CSGO.net. Manos, estou com o Sed Léo, dá um oi aí, Léo. Salve. No CSGO.net mais um dia, cara, e estamos com 690 dólares. O Léo deu a ideia de a gente abrir 4 caixas de faca nova. Então, sem muita enrolação, vou abrir essas 4 facas. Se der muito bom, eu faço um contato gigantesco. Se der muito ruim, eu faço contato de qualquer jeito. Então, bora lá, Léo. Guys, espero que venham 4 Talon Slaughter, cara. Meu Deus do céu. Então, 701 dólares, gastamos 636. Léo, deu profit. Nice. 700 dólares no inventário, eu tenho 58. Vamos gastar na Blaze, Léo? Bora. Vamos gastar esse... Ou, não, Blaze não, vamos gastar na Winalg. Que a Winalg, se ela tiver, ela sempre vem. Só tem ela, God. Uma Winalg, bem nice, uma Algzinha bem nice. Vamos tentar pegar mais uma. Não veio do melhor preço, não veio do melhor preço, mas... Muito nice, cara, essa ali, né? Mais um minha, bem humilde. É, não pode dessa vez. Temos 9 bonus points. 9,97. Uma Nico Case aqui. Vai vir pra gente essa aqui com um farm de 300 dólares. Eita, já pensou? É louco. É, já vendi já 1,73. Vou abrir o que com esse 73? Mano, vou abrir uma Desert Eagle Blaze. Vamos ver se a gente tá com sorte. Bora lá, vem umazinha. Eu sei que uma Desert a gente vai ganhar. Viu? Ganhei uma Desert, acertei. Faz sentido. É. Vamos lá, Léo. Meu Deus do céu. Guys, 800 dólares. Pode vir até 3.200. 800 dólares dá exatamente 3.600 reais. Um pouquinho mais, cara. São quase 4 salários mínimos. Pode vir até 3.100 dólares, que vai dar mais de 12 mil reais. E aí, Léo? Confio, hein? Confio na DL. Guys, eu tô torcendo pra bugar. Então é isso, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Meio. Bugou. Ah, aleluia, velho. Bugou. Então é o seguinte, guys. Vamos dividir esse contrato aqui então, cara. Meu Deus do céu. Agora a questão, Léo. Será que bugou que tá muito barato ou bugou que tá muito caro? Porque às vezes buga porque tá muito barato, tá ligado? Que tá muito caro, hein? Que tem às vezes um item que é muito caro aí. Tem que ter mais item. Vamos colocar então primeiro os três itens baratos aqui, peraí. Então, 152 dólares nesse contrato, Léo. Será que vai dar bom, Léo? Pode vir até 611. Bora lá. Conta aí, Léo. Léo? Léo Snide, guys. Voltei. Conta aí, Léo. Ok. 3, 2... Confio, hein? 3... 2... 1... 1... E... Nossa senhora. Guys, essa doeu. 687 dólares até 2.700. Mentira. Confio que foi. Confio na DL. Então.
Mano, a gente perdeu dos 180, 175 dólares. Mas a gente viu uma Fuck Pandora Box, cara. Pra quem não sabe, essa daqui acho que é a segunda luva mais top do CSGO, atrás daquela rosinha lá. Da Víscera, sei lá o que. Mano do céu, acho que é a segunda vez na minha vida que eu ganho essa luva, cara. Essa luva é muito rara, velho. Deixa eu mostrar pra vocês o valor dessa luva. Essa luva nova de fábrica, ela vale uma casa, sem brincadeira mesmo. Essa luva nova de fábrica, a Field Test é 1.400 dólares. A nova de fábrica, ela simplesmente vale uma casa. Só isso, só. Olha isso, ela vale 2.700 reais, cara. 2.000 reais pra eles encomenda. Uma nova de fábrica dessa luva aqui não encomenda por 8 mil reais, tá ligado? Mano, eu vou finalizar por aqui. Eu não vou riscar isso aqui, mano. A gente terminou com uma Fuck Pandora, cara. De 2 mil reais, 2.500 reais. Nem sei quantos que vale isso daqui, velho. 2 mil reais. Então é isso. Deixa o like, se inscreve. O que você achou dessa luva, Léo? Isso é doido.